trazido nada para de Minecraft. E eu instalei alguns, muitos, assim, é uma saga, bem dizer, de mobs, porque eu instalei muitos mobs. E algum, tipo, uns que eu mesmo queria, do Remini Map e tal, tal, tal. Eu acho que a gente. Acho que vocês já conhecem o Remini Map. Eu instalei um. A árvore cai, mas eu não sei porque que tá caindo. Pegar bastante madeira, que à noite aqui o negócio vai ser feio. Fazer uma crafting table aqui. Fazer um machadinho aqui. Aproveitar e fazer uma picaretinha. Aproveitar e fazer uma espada também. Vamos pegar bastante madeira. Ah, agora sim tá funcionando. Achamos um lugar pra gente escavar ou não. Opa, ferro já, que beleza. Vou pegar a pedra aqui pra eu fazer uma picareta de pedra. Onde deve estar minha crafting table aqui? Tá meio lagada, eu acho que é porque ainda tá criando o mundo. Peguei só duas, seu animal. Pegar mais umas aqui. Pegar bastante. Que não falte nada, né? Vamos lá na nossa crafting table fazer uma picareta pra nós já pegar ferro, né? Deixa eu ver que horas são. É, agora mesmo. Vou ver se eu acho carvão, né? Pra pelo menos não a gente ficar não ficar no escuro, né? E não spawnar algum desses um bicho doido ou sei lá o que. Que não tem mais nada, não vai ter carvão mesmo. Oh meu Deus, e pra cá? Ah, tem carvão ali. Beleza. Ficar de olho, porque se aparecer algum mob aqui. Parece que já tem esqueleto aqui me atacando, mas não tô vendo nada. Uns carvão aqui eu vou ter que pegar, não vai ter como. Nossa, que barulheira danada, não tô vendo nada. Depois eu volto aqui, fica com Deus. Ah, aqui ó. Vem! Que é aquilo? Oh my god, que é aquilo, velho? Que é isso aqui? Uma árvore? Ah, minerador. Sai de cima do minerador. O minerador tá me atacando. Nossa, meu Deus, que foi isso? Tô enxergando quase nada, mas vou pegar esses carvão aqui antes de ir embora. Nossa, que medo de vir um bicho por trás e me pegar. Tá ótimo. Eu acho que eu matei até o minerador. Ou não. Sei lá.
Vamos embora fazer nossa casinha. Já vou matar umas três ovelhas aqui. Pra gente ter cama. Achei mais um lugar. Opa. Achei mais um lugar aqui pra eu escavar. Tem sim, três. Vou ver se nós achamos um lugar mais plano aqui, ali, pra gente fazer nossa casa. Tem que matar algum bicho que dê comida. Mas vou fazer um pouco da nossa casa aqui, pelo menos, né? Vamos lá construir essa casita, lita, lita, lita. Grande. Não, vai dar, né? A madeira não dá. Acho que não vai dar de qualquer jeito. Sai da minha casa. Não dá nem pra fazer uma fornalha. Vou ali ver se eu outra caverna. Vou ali ver se eu recupero pelo menos a minha. Que estava por aqui, se não me engano, né? Já perdi já, né? Acho que é mais pra cá. Aqui. Vai. Vou ali ver se eu consigo pelo menos mais umas pedras. Ou maçã. Muito grato. Ai, fazer pelo menos uma fornalha. Aí já tá ficando de tarde e a minha casa nada, né? Vai. Deixa eu ver se eu consigo matar um porco ali antes de ir embora. Onde que eu tinha visto o porco? Era pra cá. Vai, coloca aí, ui. Agora mesmo vai começar a spawnar os bichos aqui. Eu quero ver. Não tem importância não, deixa assim mesmo. Já aqui, eu deixo essa porta mesmo. Se bem que já tá pra nascer os bichos, né? Senhora, a coisa tá ficando feia. Sai daí. Vai rápido. Ai. Ai, oh my God.
Oh my God, rapidamente vai a última fileirinha. Nossa senhora, a casa tá ficando toda desestruturada, meu Deus. Importância não, deixa assim mesmo. Se spawnar um Creeper aqui dentro, hein? Nossa senhora, faz um rebento. Não, não é pra jogar fora não. Lá, Creeper rosa. Pronto, já tá ótimo. Deixa eu pôr meu crafting table. Fazer uma fornada. Também vou fazer tocha. Até agora. Vou fazer minha caminha, né? Não tem madeira. Ah, tem sim. Se não tivesse também, era só arrancar umas aí que nós pusemos no chão. Pode ser que mesmo a gente durma. Vamos ver o que que tem lá fora. É, galera, e no mais mesmo era para mostrar aí a nova série, porque eu tenho que explorar muito, tenho que achar os templos, tenho que achar os boss, sendo que eu nem sei onde ele está. Então é isso aí, se você gostou, clique no gostei, favorite o vídeo e dê dicas aí de mobs, de qualquer coisa. E então eu vou ficando por aqui e até mais. Tchau, tchau. Fui.